me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, parce que ça me fait quelque chose. Bela flor Floripa, flores com arte. Praça Esteve Júnior, Beira Mar Norte. Casa e Companhia na cozinha. Oferecimento Infinitas Superfícies, na medida dos seus sonhos. Casa e Companhia na Cozinha, gravado na loja Infinitas Superfícies, no Shopping Casa Design. Hoje tem receita funcional. A nossa convidada de hoje é a gastróloga Amábile Colenda. Ela é especialista em gastronomia funcional. Amábile, primeiro, obrigada por aceitar o convite. Obrigada a você pelo convite. O que você vai preparar pra gente? Hoje a gente vai preparar um risoto integral de abóbora com cogumelo. O que vai precisar? A gente vai precisar do arroz cateto, que ele é um arroz integral, só que ele contém mais amido, assim como o arbóreo para o risoto, né? Então ele deixa mais cremoso. O cogumelo aqui a gente vai usar o Paris, mas pode ser o que tiver em casa. A abóbora cabotiá já cozida. Cebola, alho, a salsinha para finalizar, um pouco de azeite de oliva e o caldo de legumes caseiro para hidratando o arroz. Vamos começar então? Vamos começar. Primeiro passo? A gente vai começar refogando a cebola, depois o alho. Vamos lá então? Vamos lá. Aqui a gente fez o caldo de legumes caseiro e ele tem que se manter quente para a gente usar durante a preparação. Para não cessar o cozimento do arroz. Isso mesmo. Então agora a gente vai adicionar o arroz cateto. Aqui. Pré-cozido então? Isso, a gente dá uma pré-cozida nele porque ele demora bastante para cozinhar. Propriedades do arroz cateto? O arroz cateto, ele, como o arroz integral, ele... Vou começar a adicionar o caldo. Ele tem fibra, né? Porque ele tem o germe e a parte de fora do grão. Então, ele é um grão completo, né? Integral, que a gente chama mesmo. Então, é uma opção muito melhor para comer. O índice glicêmico é mais baixo? É mais baixo. É mais baixo que o arroz branco. Porque o arroz branco, ele não tem fibra, né? Então, o que reduz esse índice glicêmico é realmente a fibra. E é uma delícia o arroz cateto. É uma bom delícia. Observar que tem vários tipos de arroz integral no mercado. Tem. O cateto eu acho melhor. Vai colocando o caldo aos poucos, como acontece no processo do arroz, do risoto italiano. Isso. Aqui, na verdade, se a gente aprende a base do risoto, né, que é a mesma, né, só que essa aqui é a diferença, que ele é pré-cozido, a gente consegue fazer risoto de qualquer coisa em casa. Fala um pouquinho do teu trabalho, Amábile. Gastróloga. Você é formada em gastronomia. Isso mesmo, eu sou formada em gastronomia, trabalho com a gastronomia funcional, né, que foi algo que eu me interessei desde a metade da faculdade, que foi meio que por necessidade, a busca pelos alimentos mais saudáveis. E então eu trabalho por conta, eu tenho as redes sociais, eu dou cursos, dou as aulas, tenho o programa Cozinha Low Carb, que passa aqui no Canal 20 também. E tem o site pelo YouTube. Foi onde eu conheci você. E para quem quer acompanhar o trabalho pela internet? Pela internet eu tenho um blog, que é www.tofuncional.com. Lá eu posto todas as receitas, né? Então, quando tiver em dúvida do que comer, pode buscar lá no blog, que tem bastante opção. Tem o canal do YouTube, do Cozinha Low Carb, né? Que é www.youtube.com/cozinhalowcarb. Muito bacana. Que são os programas com os alimentos funcionais e também com baixo teor de carboidrato para ajudar na dieta, né? E tem também no Instagram e no Facebook, né? Amábile Colenda, bem fácil de entrar em contato comigo. Dá para fazer uma dieta sob medida? Dá, sim, mas sempre com o auxílio do nutricionista, né? Como é que tá o arroz? Agora que ele tá al dente, a gente começa a adicionar então as coisas para finalizar, né? Aqui o cogumelo entrou cru, Amábile. Ele entrou cru porque ele vai cozinhar aqui dentro. Vai dar uma murchada, né? O cogumelo diminui bastante. E eu vi que você não lavou o cogumelo, você descascou o cogumelo. Isso é uma super novidade para mim. Então, na verdade, o cogumelo não se lava, né? O cogumelo é uma esponja. E se a gente lava, ele vai absorver toda a água
e vai soltar muita água no cozimento. Aqui no caso do risoto até que não teria tanto problema, mas se a gente vai fazer refogado, é bom que ele fique, né, sequinho. E as propriedades do cogumelo? Quem não come carne, eu sei que come bastante cogumelo. Por quê? Porque o cogumelo também é rico em proteína, né? Então, quem não come carne, que não come frango, carne, que são fontes de proteína, acaba consumindo cogumelo por opção de fonte de proteína. Existem outras fontes vegetais também de proteína, mas o cogumelo também é delicioso, né? Enriquece o prato. Agora que o cogumelo murchou, a gente vai adicionar o purê. Purê de abóbora. Que abóbora é essa? Essa é aquela abóbora cabotiá, que tem a casca verde escura. Eu gosto dela porque ela é mais cremosa. Aqui eu cozinhei uma abóbora pequena e a gente vai adicionando aos poucos para ver quanto que vai precisar. A abóbora aqui vai adicionar a cremosidade no risoto e também o sabor. Ó, aqui já tá o ponto do risoto. O risoto, como a gente sabe, ele é cremoso, não é aquele risoto duro. E daí a gente só vai finalizar agora com a... Desliga a panela. Desliga a panela, isso. E a gente finaliza agora então com a salsinha e a noz moscada. Propriedades da salsinha? A salsinha é super rica em ferro, né? E como ela é um dos verdes, ela também é muito rica em clorofila, que ajuda a limpar o sangue, né? Como um todo. Então é sempre interessante, até no suco verde dá de adicionar a salsinha, fica uma delícia. Você usou aqui foi noz moscada? Isso, a noz moscada combina muito com abóbora, com cogumelo, com risoto em si. Então vale super a pena usar ela nesse prato, né? Tem propriedade também? Tem propriedade, ela também é termogênica. Provar de novo pra ver se tá bom de sal, é isso? Isso mesmo, a gente sempre prova no final pra ver se tá tudo certinho. Pra mim tá no ponto. Quer provar pra ver se tá bom? Tá uma delícia, vamos servir? Vamos servir. Pode ser esse prato azul? Sim, vai ficar lindo nesse prato. Vai dar todo o contraste, né? Aqui a gente vai finalizar com azeite trufado. É só opcional, né? Pra dar um tchan no prato. A gente vai finalizar com ele, um fiozinho do azeite trufado, que ele é bem forte, né? E outra coisa que a gente vai usar pra finalizar é o alho negro. O alho negro, ele é fermentado por 47 dias, se eu não me engano, e ele tem um sabor agridoce. Então a gente usa ele mais pra finalizar os pratos. A gente vai botar um manjericão também pra enfeitar. Compra pronto. Não. Compra pronto. Ficar 47 Isso. dias. Isso. Não, não. Em loja de artigo gourmet, assim, eles vendem o alho negro. O azeite trufado eu uso sempre. O alho negro, tô curiosa. Espero que goste. E tá pronto o prato. Tá pronto e tá lindo. Amabile, muitíssimo obrigada, obrigada de novo. Obrigada a você. Espero você com outras receitas funcionais aqui. Vou adorar. E quem quiser conhecer o teu trabalho na internet, repetindo, então? É só acessar o blog, que é www.tofuncional.com. E também nas outras redes sociais, né? Como Instagram, Facebook. Só pesquisar Amabile Colenda, que encontra bem fácil. Amabile Colenda com K. Com K, isso. Obrigada. Obrigada. Muito obrigada pela audiência. Você assistiu Casa e Companhia, sua revista eletrônica de arquitetura e design. Mais informações sobre esta e outras edições do programa no nosso site casaciatv.com.br. Aproveite bem o seu dia, divirta-se. A gente se vê. Casa e Companhia. Oferecimento Oriente Company Tapetes Orientais, na sobreloja do Hotel Majestic. Ettore Design, mais que um conceito, atitude. Infinita Superfícies, na medida dos seus sonhos. E Modecol, alta classe em móveis sob medida.